Fala galera, vocês estão no Gameplay RJ, quem fala com vocês é o David Jones e rapaziada, vamos jogar agora pra mostrar mais personagens em Dragon Ball Sparking Zero e dessa vez é o Trunks, um personagem que foi muito pedido pra você e que tem várias versões, tem ele adulto, criança, adolescente, pesadinha, vamos ver as versões do Trunks, tá? Bom, eu vou colocar aqui na minha lista já o próprio Trunks, que ele, né, tem as duas variedades dele, depois vamos colocar esse Trunks aqui, né? Vamos botar todos eles que a gente vê todos de uma vez, né? Aprendi que dá pra fazer isso. Aí já avançam todos esses Trunks aqui, né? Aí a gente tem esse Trunks aqui, de cabelo azul. É o multiverso dos Trunks, certo? Trunks é um personagem que a galera curte pra caramba. Eu também curto. Vamos botar mais um Trunks aqui. E eu vou botar o quê? O Goten. Que aí a gente faz também a fusão, tá? Goten aqui, né? Muito bem. Vamos dar uma olhada então em todas essas versões do Trunks e começar a luta. Bom, vamos lá, galera. Primeiro Trunks. O Trunks que dá um pau no... Olha, ele bate com a espada e tal, que ele dá um pau no Freeza, né? Vamos lembrar. Deixa eu botar aqui, né, as configurações de treinamento. Vamos lá, ó. Temos aqui o potencial limite, os buffzinhos, né? Vamos lá, termina o final. Toma. Muito bem. Tempestade ardente. Beleza. Aí nós temos corte da espada relâmpago. Deve ser o que ele faz no Freeza no pai lá. Ah, não. Maneiro. O Trunks realmente é um personagem muito maneiro, né? Muito maneiro mesmo. Beleza, aí... Vamos lá, o personagem Super Saiyajin. Muito bem. Ó, começar com ataque ardente. Toma. 10 mil danos. Tempestade ardente. Beleza. E ataque de espada brilhante. É, esse que é o que ele dá no Freeza, né? No foda. Muito legal. E aí esse aqui foi, não tem mais como transformar. Vamos então trocar o personagem. Aqui, ó. E vamos então para... Trunks é a saga do... né, no céu lá. Que ele volta, né? Que ele treina na sala do tempo com o pai e tal. Muito bem. Ataque ardente. Burning attack. É Burning Attack? Acho que é. Investido em alta velocidade. Vamos lá, termina o final. Muito bom. Muito legal. E aí, claro, vamos virar o Super Saiyajin. Ah, esse aqui tem dois Super Saiyajins. Mais uma vez o ataque ardente. Burning Attack. Acho que é esse mesmo que ele fala. Destruidor ardente. O negócio do Trunks é ser ardente, né? E ataque cúpula de calor. Vamos então agora virar mais uma vez Super Saiyajin.
Tá bom, esse aí tá no suco. Vamos lá, extermínio final. Tá cardente mais uma vez. Na água, toma. Vamos redefinir posição? Beleza, e superando explosiva, vambora. Esse Trunks tá com tudo, hein? Muito bom. Vamos ver, vamos trocar de novo. O que não aparece pra trocar o boneco boa? Vamos então agora para o Trunks. Cabelo azul. Que vem com espada também. Ó, o Mazenkou. Mazenkou! Parte da espada relâmpago. E corte brilhante. Cara, o Trunks é muito estiloso, tá? É isso que eu digo pra vocês. Vamos então nos transformar. Super Saiyajin. Garlic Ho. Legal. Que nem o papai. Ai, tem o Final Flash. Levanta aí, Android. Ih, rapaz, Android. Ah, tá. Final Flash. Temos o último golpe. Forte final da esperança. Muito bom. E agora vamos voltar para a posição original. E agora só faltou o Trunks criança. Olha o pezinho do G7. Beleza, vamos lá. Onda de energia poder total. Ikuzo! Termina o final, vamos ver. Muito bom. E aí, se tudo der certo, eu consigo fazer a fusão agora, né? Exatamente. Eu vou fazer logo a fusão pro último. Porque a gente já mostrou no vídeo das fusões, né? Então, vou... Cara, realmente tem muito Trunks nesse jogo. Muito legal. A bazuca da vitória. Bombardeio de vício mortal. Jogava vôlei. Muito bom. Ultra vôlei carregado, vambora. Muito bom. Bom, galera, é isso. Esse foi o Trunks, todas as transformações, golpes especiais, a coisa toda. Muito legal, pra gente do Trunks. O Trunks é um boneco bem legal também, inclusive, tá? Galera, não esquece que já gostei de se inscrever. Até a próxima, rapaziada, com mais jogo, mais vídeo. Valeu!